aí, galera? Está começando mais um vídeo do Viana. E aí, galera? Show de bola. Estamos aqui. Opa, cuidado para não cair. Florianópolis, a ciclovia. Um dia lindo, maravilhoso. A gente vai até a ponte Ercílio Luz. Essa ponte, que é motivo de muita discórdia, motivo de muitas discussões e é motivo de muita movimentação monetária por parte do governo. E hoje, finalmente, a gente vai ter a inauguração da ponte Ercílio Luz. Isso, a inauguração. Cara, essa ponte tá há quase 30 anos interditada, porque ela tinha um problema estrutural. Como ela é de metal, tava enferrujada e tal. E aí o pessoal interditou a ponte. E durante todo esse tempo, de 30 anos pra cá, 28 anos parece, a ponte ficou interditada. Primeiro interditaram para os carros e aí depois interditaram para as pessoas, bicicletas também, para uma questão de segurança, né? Então ela tem sofrido várias intervenções e a grande reclamação é que se gasta muito dinheiro nessa ponte. Eles falam que o dinheiro gasto com ela dava pra fazer mais umas 3 pontes. Então essa é a questão. Mas em todo caso, vamos lá dar uma olhada nela, vamos ver a inauguração. Parece que às 11 horas, daqui a uns 15 minutos, vai ter um desfile de carros antigos. A gente vai conferir. Olha lá, galera, os carros antigos estão chegando ali para passar na ponte. Ah, já bem na hora. As motos antigas. Milico antigo. Jeep antigo. Olha a combosa aqui da hora. A gente vai chegar bem na hora. Com licença, amigo. Eles vão passar na ponte. Os carros já passaram? Acabaram de passar. Ah, acabaram de passar. Tá bom. Valeu, obrigado.
Agora vamos tentar entrar na ponte, se dá certo.